vocês? Bom, hoje eu vou ensinar a minha primeira receita aqui do canal, meu pudinzinho de geladeira. Bom, vamos aos ingredientes, né? Aqui tem uma caixinha de leite condensado, né? Uma caixinha de creme de leite, desculpa vocês, mas é a primeira vez. Uma caixinha de creme de leite, uma caixinha de leite condensado, a mesma medida de leite, que é da caixinha de leite condensado, tá? E uma gelatina incolor, já diluída. Aqui já tá o nosso caramelo, né? Eu vou começar com o processo mais crítico, que é o nosso leite condensado, né? Torcer para não dar uma derramadinha aqui, né? Se derramar, já viu, né? Ali, né? Já vão se inscrevendo aqui no canal, deixando seu like aqui pra mim, que é muito importante a sua participação aqui no canal. Porque a gente quer que você se inscreva. Bom, aqui já tá o nosso creme de leite. Agora eu vou colocar aqui também nossa gelatina em color já dissolvida. Você pode fazer também com aquela gelatina também já com sabor, né? Se você achar melhor. Aí já o nosso leitinho também aqui. Já para encerrar, pega um negocinho daqui. Uma coisa que fica nas caixinhas. Eu nunca posso esquecer dele. Bom, se cair também não tem problema. Daí uma coisa também que tudo nós pode usar também. Que agora já tá até seco, né? É um pudinzinho, tá fazendo, Jaque? Sim. É o meu pudinzinho de geladeira. Geladeira? Esse é bom, hein? Você pode pegar o restinho que sobra do nosso caramelo e colocar aqui. Pra dar aquela... Uma corzinha, né, Jaqueline? Hoje a participação é dela. Hoje eu tô gravando. A Jaqueline. Logo mais que também fica no canal dela também. Se você assistir, essa coisa aqui é a mesma, né? Ah, roda sempre, né? Né, Jaqueline? Você pode pôr, comigo que já sei como, mas você pode pôr na hora que estiver fazendo o seu processo, você também pode pôr. Já na água. Agora vamos fazer uma pausinha porque vai fazer barulho. Vamos fazer um barulhinho agora, né, Jaque? Pausa. Pausinha. Bom, fazer aquela é assim. O motor já testou isso mesmo, né? Vamos ligar aqui pro celular, né? É um liquidificador já antigo, né? Que nem tem aqui. Esse aqui é os antigos é bom também, né? Tá aquela, né? É. Vamos ver como ficou aqui, ó. A textura é mais ou menos assim, ó. Ó, fica... Óbvio que vai gelar, né? É. Depois que vai firmar, né? Sim. Agora vamos colocar nossa sabedorinha aqui, que nem já fizemos aqui já, né? Então nosso caramelo, pode ver que o caramelo já tá aqui. No próximo vídeo, no próximo vídeo, eu ensino vocês a fazer o caramelo e a gelatina incolor. Esse é o seu processo que eu deixei pronto. Deixou pronto já, né, Jaqueline? Já. Não se preocupe se seu caramelo subir, é normal É isso. normal já, né? É normal dele que ele tá um pouco meio... ainda meio quente, né? Depois eu vou um pedacinho. Sim. Bom, vou terminando aqui já. No próximo vídeo, quando já estiver pronto, eu vou postar lá nas minhas redes. O resultado amanhã, vou postar pra vocês amanhã. Vai pra geladeira, agora vai gerar por 1 hora, 2 horas. Ah, só amanhã vou comer? Puxa, você quer dar hoje? Depende, da hoje eu já posso fazer vidinho mostrando mais tarde da noite. É que eu queria comer um pedaço hoje, né? Primeiramente vai, aqui a gente deixa vai pra geladeira gelar, vai ficar 1 hora Que ou pena. 2 horas de geladeira, dependendo da sua geladeira. Mas eu vou Tá ficando bom. por aqui. Essa é mais uma primeira receitinha do meu canal. Se inscreva no canal, ative o sininho e não se esqueça. Não esqueça de dar um joinha, que é o importante. Dá um joinha, like. E comente aí se estiver gostando. Valeu? Isso mesmo. Até mais, pessoal. Tchau! Tchau.